minhas ladies, oi meus lords, eu sou a Lid Pink e estou chegando aqui na loja Tok Tok de Natal RN para fazer um passeio e fala com vocês, mostrando móveis e achadinhos de mesa posta também. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou arroba Lady Lid Pink e vamos lá! Gente, quero filmar para vocês essas garrafas de vidro lindíssimas. São todas italianas, da marca Luigi Bormioli. Gente, lindas! Essa daqui é uma garrafa de 1 litro. Ó, ela vem com essa tampinha como se fosse uma rolha, né? Super linda. E tem escrito aqui vinho. E o valor dela tá por R$149,90. Achei belíssima. Dá pra servir água também, se a pessoa quiser. Só que essa daqui do lado tá sendo colocada como sendo a garrafa de água. Olha que bela. Você vai fazer um evento na sua casa e quer trazer uma água pros seus convidados. Traz uma garrafa dessa, já fica a coisa mais linda do mundo, né? Achei a tampinha linda também. E essa aqui tem escrito Aqua. Essa custa R$129,90. E tem capacidade para 750 ml. E aqui ao lado tem um outro modelo. Essa é com a tampinha assim. Ela é mais quadrada. Capacidade de 1 litro. E essa é do tema Juicy, que é suco. Vamos ver aqui. R$119,90. Todas muito lindas. Vocês, 3 modelos diferentes de decanter do cristal boêmia. Gente, olha esse daqui, que lindo que ele está, perfeito agora para as festas de fim de ano, né? Para você servir o seu vinho. Ele tá custando R$129,90 e tem capacidade para 1,7 litro. Super tradicional, né? Aí tem esse outro modelo aqui, ó, que ele é mais fininho. Olha só. Outro modelo aqui de decanter, que é o Vetra. Ele tem capacidade de 1,5 litro e tá R$99,90. E tem esse último aqui, que ele é bem diferente, ó. O gargalo aqui bem mais comprido, né? E a base dele bem achatada, assim. Super diferente. Esse daqui é o que tem um valor mais alto de todos. Olha só. Ele tá por R$339,90, capacidade de 1,25 litro. Pessoal, olha agora que maravilhosa essa linha da Boêmia, tudo de cristal. Esse copo para água tem capacidade de 450 ml. Achei a estética incrível e custa R$39,90. É a linha Titã. E olha esse aqui também, ó. Uma taça para vinho, maravilhosa, super delicada, né? Combinando com o copo que nós vimos, custa R$45,90 e tem capacidade de 450 ml. Aqui tem um outro modelo de taça, ó. Essa daqui já tem uma outra estética. O formato dela é diferente, ela é mais gordinha aqui embaixo. É uma taça para gin, tá? Taça borgonha. 600 ml de capacidade, R$45,90. E lá embaixo, por R$39,90, tem a taça de 170 ml de capacidade, que é a de champanhe. Super linda também. Ideia legal que eles fizeram aqui. Eles pegaram uma bandeja que tem aqui na loja, colocaram invertida, como se ela fosse uma base espelhada. E colocaram aqui o decanter com as taças em cima, ó. E como fica lindo o decanter com as taças de vinho.
promoção de R$ 42,90 por R$ 32,90 tem a xícara de café Grand Chef. Olha que legal, pessoal. Ela acompanha esse pires que é retangular e vem com um suportezinho aqui para encaixar a xícara. Olha que fofura. Então dá para você servir o café com um mimo aqui pro seu convidado. Um biscoitinho, um pãozinho de queijo, vai ficar maravilhoso. Então dá para acompanhar alguma gostosura aqui do lado do café. E olha que pratinho de sobremesa maravilhoso, também retangular, combinando com a xícara, pessoal. É esse aqui. Ele custa R$ 55,90, o prato Grand Chef. Quero mostrar para vocês como ele fica acompanhado do pires e da xícara. Olha que perfeito! Olha agora esse copo baixo de cristal. Que perfeição, gente! Cheio de detalhes, como se tivessem vários cristalzinhos. Lindo demais, né? Tá custando R$ 15,90. Achei um ótimo valor. E para fazer conjunto, tem também o copo alto. Olha a perfeição desse copo, gente. Que lindo! Tá custando R$ 19,90, copo long drink com capacidade de 350 ml. Sim, a título de referência também, o menorzinho tem 310 ml de capacidade, tá? Jarrinha, que fofura também, gente. Toda trabalhada na base, jarrinha de vidro com bico. Tá saindo por R$ 59,90, 725 ml de capacidade. Olha agora essa xicrinha, que perfeita, pessoal. Xícara para café, pequenininha, que por fora tem um acabamento metalizado no dourado. Tem também no prata e tem também no rosê. E por dentro, ela é de vidro, ó. O vidro por dentro aqui, que legal. Tá em promoção de R$ 15,90 por R$ 12,90. Pessoal, e agora eu quero mostrar pra vocês umas canecas fofíssimas que tem por aqui. E depois eu vou mostrar aplicadas numa bandeja pra montar um cantinho do café. Essa daqui, ó, essa canequinha linda, toda na cerâmica preta. Tem a borda dourada e detalhes geométricos dourados também. Tá até em promoção, ó. Custava R$ 25,90 e tá por R$ 19,90. Tem capacidade de 80 ml. Aqui do lado tem também, por R$ 19,90, a canequinha de expresso branca, com detalhes geométricos pretos e a borda dourada. E tem ainda esse outro modelo aqui. Olha só, que legal. O mesmo valor. A preta tem também, pelo mesmo valor, com essa outra estética aqui, ó. Vários desenhos, tá muito perfeita. Dá pra servir um café, um cappuccino, que fica incrível. Olha só, gente, essa bandeja aqui, ela é 34 por 34 centímetros. Tá saindo por R$ 279,90 e está exposta aqui. Que bandeja linda! Toda metalizada no dourado por fora. Tem alças laterais, ó, dos dois lados. E por dentro, ela tem um acabamento laqueado no preto. Incrível, né? E era justamente essa bandeja do café que eu queria mostrar pra vocês, ó. Com as canequinhas pretas com dourado que nós vimos, que ficaram lindas aqui. Aí eles colocaram também aqui esse mini cacto. Ó, douradinho com pedrinhas, fofo, né? R$ 42,90. E caso vocês tenham curiosidade, né, eu também vou mostrar os outros itens que estão aqui na bandeja. Tem esse potinho aqui, que poderia ter biscoitinhos, só que não tem tampa. Ou poderia ser um vasinho de flor mesmo, né? Tá R$ 57,90, ele tem um degradê aqui. E tem também aqui uma garrafinha térmica preta. Essa daqui. Ela por fora é toda metálica, tá? O valor dela é R$ 289,90 e capacidade de 1 litro. E tem também aqui, ó, para apertar, certo? Então, olha que bandeja linda. Olha agora que bandeja perfeita, pessoal. Totalmente espelhada e bisotada em todos os cantinhos do espelho. Linda demais, né? Incrível.
E o valor dela é R$ 299,90. Ela tem 30 por 18 centímetros. E a caixa dela é essa daqui. É a Box Mirror. E aqui, parecida com a Box Mirror que eu mostrei pra vocês, tem a bandeja espelhada no preto também, ó. Toda bisotada no espelho preto. Olha que perfeição. Ela tá em promoção de R$ 229,90 por R$ 169,90. Tem 35 por 22 centímetros. E essa peça aqui, pessoal, é o Herança Suplá, que ele tem uma pegada mais étnica, né? Parece uma mandala com essa imagem de uma flor no centro. Ele tá em promoção de R$ 35,90 por R$ 19,90 e tem 33 centímetros. E aqui eles lançaram uma linha de pratos que é como se fossem bordados em ponto de cruz. Olha que engraçado. Dá a impressão que o prato está bordado mesmo, né? Essa aqui é a onça pintada, que está por R$ 35,90, um pratinho de sobremesa. Aí tem aqui também o tucano, ó, com a mesma estética do prato bordado. E é o mesmo valor, R$ 35,90. R$ 39,90, tem também o prato raso com a estética bordada, só que só nas pontas, ó, super tropical, ó, aqui um abacaxi, tá lindo, né, super diferente. R$ 39,90, tem também esse prato raso de cerâmica, que é como se fosse um prato totalmente rendado. Olha que legal a estética dele. E pra combinar, tem também o prato fundo. Que no prato fundo é o inverso, o fundo é bege e os detalhes, ó, nesse tom terroso, né, que é o contrário do prato raso. O prato fundo é como se fosse de renda também, de folhinhas, e o valor dele tá R$ 42,90. E juntei aqui, ó, o prato fundo com o prato raso com o suplá. Olha que legal que ficou eles três juntos. Temos por aqui as canecas, que são estilo bordado também, ó. Onça pintada. Tem também o macaquinho. E tem ainda o tucano. Cada uma de uma cor diferente. E todas pelo mesmo valor, R$ 37,90. E capacidade de 350 ml. Por R$ 32,90, temos aqui um lugar americano de 30 por 45 centímetros. Super tropical. Embora seja um tecido estampado, a gente tem a impressão que é uma peça totalmente bordada. Olha que legal esse efeito visual que ele dá. Tem o macaco, tem o abacaxi, a onça, o tucano. Perfeito, né, pessoal? Tem também um copo de vidro com a estética bordada, ó, o macaquinho de um lado e o tucano do outro lado, tá? Custa R$ 17,90 e tem capacidade de 360 ml. Agora quero mostrar essa bandeja, que ela é toda na madeira laqueada, nesse azul aqui. E a borda dela é laranjinha. E o centro, pessoal, totalmente com a estética bordada, que é a mesma imagem do jogo americano que eu mostrei pra vocês. Super tropical, né? Ela tá em promoção de R$ 132,90 por R$ 72,90 e tem 32 por 18 centímetros. E em promoção de R$ 129,90 por R$ 89,90, tem também a bandeja maior de 40 por 26 centímetros. Deixa eu mostrar ela pra vocês. É essa daqui, ó. Bem grandona. Olha que incrível. Ela é a versão maior da menorzinha que eu mostrei pra vocês. E olha só, pessoal, combinando com o prato que eu mostrei pra vocês rendado, tem também uma vela perfumada aqui. O cheirinho é uma delícia. Ela vem nessa caixinha toda tropical. É a vela perfumada Flower Summer Verde. E tá em promoção de R$ 79,90 por R$ 67,90. E aqui tem também um aromatizador de ambientes na mesma fragrância da vela, que é esse Flower Summer Verde. 250 ml, é um difusor. Já vem com os palitinhos. E é esse aqui, ó. Olha ele com o tucano e os palitinhos. Ele tá custando R$ 102,90.
Pessoal, acabei descobrindo que outras peças que eu mostrei para vocês também estão em promoção, certo? O prato raso, ó, rendado, que é esse aqui, e tem um pássaro, ó, na própria renda, ele tá por R$25,90, certo? Aí também os copos, ó, que eu mostrei de vidro, ó, do Tucano com o macaquinho, tá por R$12,90 na promoção, tá bom? Essa garrafinha térmica, ela é linda, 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 ó, pra você levar aí pro seu escritório pra trabalhar, o seu café. Ela é super legal, vou mostrar pra vocês como é que ela funciona. Ela tá por R$139,90 e tem 350ml de capacidade, tá? Nesse ouro envelhecido. A própria tampa dela já vira a xícara. Essa aqui, ó, é a tampinha da garrafa, que vira uma xicrinha super fofa. E aqui, ó, nesse modo ela tá fechada, então a gente aperta, ela fica aberta, você coloca o seu café e se quiser fechar, é só apertar aqui no meio. Prontinho, super legal, né? Agora vamos subir para ver algumas novidades na parte de móveis e decoração. Seguidora que me pediu para ver sofás na Tokstok, então eu vou mostrar alguns sofás para vocês também, bem bonitos e bem legais que tem por aqui. Foi a Jana Nunes, beijo para você, Jana. Olha só, gente, esse sofá aqui eu achei maravilhoso. Ele tem essa base aqui bem alta, ele é bem confortável. Eu gosto de sofás assim que a gente senta e ele não afunda, né? Esse aqui ele é um pouquinho mais rígido, mas eu gosto dessa rigidez que tem aqui, dessa resistência que tem, e as almofadas também tem uma pequena resistência. Achei super legal, muito confortável. Vou mostrar mais no detalhe para vocês o tecido de pertinho. E olha o valor dele, tá R$2.099, um sofá aqui de 3 lugares. Achei que tá um excelente valor. E olha ele aqui de frente, deixa eu mostrar para vocês o tecido. O tecido ele lembra um pouco um linho, tá certo? Todo rajadinho de cinza com preto, predominando o cinza. Perfeito, né? Outro detalhe é que esse sofá está entre os top mais vendidos aqui da Tokstok. O nome dele é o Mui Sofá, tá? Ele tem 1,97m. Agora eu vou mostrar para vocês o Flix Sofá Retrátil, 3 lugares, tá? Que está em promoção de R$8.199 por R$6.999. Deixa eu ver o tamanho dele para vocês. Ele tem 2,30 metros de frente. Ele é um sofá, pessoal, retrátil, tá certo? Então abre aqui essas duas frentes, ou você pode retrair também para ele ficar como um sofá comum. Isso é super legal, né? Então dá para todo mundo deitar junto e o sofá virar tipo um sofá cama, super legal. Esse daqui ele é um pouco menos resistente, olha, é mais fofinho. Ou seja, ele afunda mais, né? Como se fosse uma cama mesmo. E tem almofadas triplas, ó. Tem essa almofadinha, tem essa almofadinha. E aqui esse encosto, ele é reclinável aqui para a parte de trás. Olha que interessante aqui esse sofá. Agora quero mostrar para vocês esse sofá. Esse daqui é a minha cara. Eu acho super lindo. Essa estética aqui, esse tom de bege também. Um tecido bem gostoso. Eu sentei, é muito confortável esse encosto aqui. Ele tem essa aparência assim, ó, mais retangular, com essa costura aqui, certo? Fazendo essa estética. E ele é uma delícia, pessoal. Muito gostoso o tecido. Achei super perfeito. E ele tem assento retrátil também, tá? Então a gente puxa para alongar e colocar as pernas, se preferir. Ele está por R$5.199. É o Olido Sofá Retrátil, 3 lugares. Deixa eu ver o tamanho dele para vocês. Tem de frente 2 metros
32. Perfeito! Esse outro aqui, pessoal, nesse tom de Fendi, é um sofá cama, tá? E ele, ao invés de ter um encosto fixo ali atrás, são quatro almofadões. E também o assento dele é todo capitonê, ó. E puxa e vira um sofá cama. Também está entre os tops mais vendidos aqui da loja, tá? Deixa eu falar o valor pra vocês. Esse aqui tá por R$4.899. É o side sofá cama de 3 lugares. O tamanho dele de frente é de 2,10 metros. E o braço dele, ó, é fininho, tá certo? Não faz o meu estilo, assim, sofá com só almofadas aqui na parte de cima. Mas, como existem diversos tipos de preferências, né, de cada pessoa, estou deixando essa sugestão aqui pra vocês também. Olha só que legal, gente. Sofás com encosto reclinável e também com assento retrátil costumam ser um pouco mais caros, né? Porque é um plus aí no sofá. Só que esse aqui tá por um ótimo custo-benefício, que eu vou falar pra vocês o valor, tá? Mas esse aqui, ó, tem os assentos retráteis, tem também encostos reclináveis, ó, encosto bem alto, tá certo? É um sofá de 3 lugares e o preço aqui da loja, ó, tá por R$2.999, é o Marathon Sofá Retrátil 3 lugares, tá? O tamanho dele é de 1,93 m. E o tecido é esse tecido aqui, ó, tipo um veludinho cinza, tá certo? E tem detalhes aqui no assento também. Atendendo a pedidos de outra seguidora, a Rosiane Borges, ela me pediu para ver mesinhas laterais e mesinhas de centro. Beijo para você, Rosiane. Vou mostrar também para vocês algumas opções, começando por essa daqui, que eu achei linda. Olha só, gente, essa mesa lateral, ela tem os pés em madeira, os pés são triplos e o tampo em vidro. Muito bonita. Tá por R$1.508,99, tá? É a Gávea Mesa Lateral, que tem 65 centímetros de diâmetro. E fazendo a composição com essa poltrona, achei simplesmente perfeita. A poltrona está entre os itens mais vendidos aí da Tokstok. Muito bonita também. A cor do assento nesse tom de bege tá linda. Olha que poltrona incrível. Super confortável. É a Win Poltrona. Tá por R$1.999. Por R$849,99 tem aqui a Cher Mesa Lateral com duas peças de 60 e de 37 centímetros. Olha que design diferente. Duas peças em madeira com essa estética assim meio triangular. E uma é mais baixa, que encaixa dentro da outra mesinha. Super legal. Agora esse centro aqui, que é uma peça dupla, tá? Tem uma base em madeira por dentro e tem o centro todo em vidro por fora. Ninguém é obrigado a comprar as duas peças, tá? Vai muito do gosto de cada um. Se quiser só o de fora ou só o de dentro ou ambos, eles têm valores em separado. Inclusive, esse aqui de baixo, ele vira um gaveteiro também, ó. Então dá pra puxar e guardar algumas coisas aqui dentro dessa base de madeira. Olha só como ele é. Esse de madeira tá por R$689. É Stock Table Mesa Centro Baú de 90 por 47 centímetros. E o de cima, todo em vidro, está em promoção de R$1.799 por R$1.599. É o Inglês Rec de 129 centímetros por 40 centímetros. E aqui, gente, combinando com o sofá, tem também o puff. Olha só que lindo que ele tá. Ele é quase um quadradinho. Ele é de 65 por 61 centímetros e está em promoção de R$ 979 por R$ 58,99. Olha ele aqui ao lado do sofá. Aqui, pessoal, é a minha cara, porque eu sou a louca dos espelhos. Um centro totalmente espelhado nas laterais e na base superior, perfeito, né? Ele tá por R$1.699. É World In Eye Mesa Centro, tem 1,30 m por 45 cm. Olha agora esse ambiente aqui, super aconchegante e convidativo.
Essas cores eu acho também super relaxantes. Vou mostrar tudo que tem aqui pra vocês, tá? Iniciando por essa mesinha de café com bandeja embutida. Ela já é pronta assim com a bandeja. Olha que legal pra você tomar um cafezinho assim na frente do sofá, às vezes assistindo seu programa favorito, né? Ó, mesa lateral com bandeja, 58 por 37 centímetros. Ela é de madeira, né? Na cor branca. E custa R$569,99. Agora, esse sofá aqui que eu vou mostrar pra vocês, ele é bem fofo. É daqueles sofás que realmente tem uma maciez maior, tá certo? E tanto tem o assento retrátil, ou seja, você usa maior ou menor, como também tem um encosto reclinável, tá certo? Então tem essas duas opções, é nesse tom de bege, tem essa estética aqui e o captonê nas almofadas, tá bom? Esse aqui, pessoal, é o Doha Sofá Retrátil 3 lugares, R$3.899. E deixa eu ver também aqui o tamanho, 2,20 metros de frente, ok? Aqui do lado tem também mesinhas de canto, ó, mesinhas laterais aqui pro sofá, duas alturas, que também fica bem legal esteticamente, né? Fica muito bonito. Os pezinhos delas são de metal, fazendo essa estética aqui na cor branca, e o tampo da mesa é em madeira, tá? A mais alta tá custando R$859,99, geis mesa lateral, 60 centímetros de diâmetro. E a mais baixa, R$749,99. Essa daqui tem 50 centímetros de diâmetro. Esse foi o nosso vídeo de hoje aqui na Tokstok. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem. Até a próxima e um grande beijo!